meus amigos do YouTube, aqui é o Alex do canal Criador de Mutação. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou atualizar os casais aqui e mostrar pra vocês que quase todos os casais aqui, pessoal, estão entrando em período fértil, né? Começando a querer reproduzir. Aqui os filhotão, ó, que tava no viveiro aí, que eu separei pouco tempo, né? Que é esse casalzinho aqui, já começou a entrar em postura. Vocês viram no começo do vídeo que tem que cruzar aí com ela já, né? Só que já estão botando, pessoal. Eu olhei aqui, tinha três ovos, né? Três ovos. Dois desses ovos aí já estão cheios, né? Eu já fiz ovoscopia aí e eu vi que dois estão cheios, né? Um ela botou recentemente, não dá pra ver ainda. O outro casal é esse aqui, irmãozinhos, que eu tô fazendo teste aí pra ver se pode cruzar, né? Ela é uma fêmea mansa, só que ela belisca forte, pessoal. Ela tá com o oveiro bem baixo já, ó. Como é que vocês podem ver aí, ó? Deixa eu espantar ela. O oveiro dela tá bem baixo. Ela tá perto de botar. Deixa eu até olhar aqui se ela já botou, mas eu acredito que não. Não botou ainda, né? Aqui o irmão dele aqui. Esse arco-íris aí, violeta, com a fêmea celeste, já tá botando. Deixa eu ver se eu consigo filmar ela aqui. Ela tá chocando, na verdade, né? Esse casal aqui, o macho é novo, a fêmea já vem de um criatório já, né? O macho aqui é bem novinho, pode ver que ele ainda caiu o rabo aí, não nasceu ainda, tá nascendo. Mas já estava pronto, né? Resolvi botar aí e deu certo. Aqui é aquele outro casal, aquele outro macho, arco-íris violeta mais velho, né? Dos casais aí. A mulher dele tá aqui cuidando do filhote, começou a nascer, ó. Já nasceram cinco filhotes e tinha dois ovos cheios. Só que eu percebi que ela não tava ficando em cima dos ovos, né? Tava deixando pro lado, eu peguei, fiz a ovoscopia, vi que tava cheio, peguei e tirei, né? E os ovos deles aí eu botei pra essa fêmea aqui, ó. Né? Que ela já tava chocando, tá em postura. Eu peguei e botei pra eles aqui, né? Botei dois, ela tava com cinco. Ela tava com seis, mas um não tava cheio, fiz a ovoscopia, já resolvi e tirei, né? Aí botei pra essa fêmea aí, é uma fêmea muito boa, tá começando a entrar em no choco, né? Começando a chocar. E tomara que esses dois filhotes também nasçam, né? Aqui é aquele casal que tá com filhote já, ó. Olha o filhotinho dele aí. Esse casal que eu não posso vacilar não, que eles fogem, né? Eles vem pra frente, ó. A fêmea Texas, o macho sitilante aí, portador de Texas, né? Nasceu o filhote aí. E desses filhotes vieram três Texas cintilantes, né? Deixa eu ver se dá pra filmar aqui, ó. Vieram três Texas cintilantes, ó. Um lá atrás cintilante da cor da fêmea. E esse outro vai ser da cor do macho aqui. Cintilante cinza, né? Pra gente ter um cinzazinho. Aqui tá aquele macho cintilante com a fêmea asas normal opalina, asa bem escura, né? Aí, ó. Ela tava com dois ovos. Deixa eu ver se já botou mais um. Ó, botou mais um, três ovos. Pessoal, essa fêmea aqui eu tenho um problema com ela. Porque essa fêmea aqui é aquela da fêmea que deixa um ninho muito úmido, né? Eu tenho que tomar cuidado com isso aí, porque acaba vindo a morte dos filhotes, né? Que deixa muito úmido. Se eu não ficar sempre colocando areia de gato aí, ou então serragem aí, o filhote acaba morrendo, né? Fica muito úmido e ele acaba morrendo. Aqui embaixo tá um Texas também, celeste, malva, sei lá, com uma fêmea fulpo na cor, começando a botar, ó, já botou três ovos, ela deve botar uns cinco, ainda tá terminando de botar, né, já está querendo botar o resto aí, ó, pode olhar que ela tá com o ovário bem baixo mesmo, ó, tá mexendo, sai daí, moleque, você quer aparecer na câmera, aí aqui tá aquele casal novos, né, que é o macho Texas, a fêmea Texas também. Aí, ó, ela tá com o rabo todo feio. Eles ficavam puxando o rabo dela aí, né? Acabou, como é que ficou feia a bicha. Tá com seis ovos, esses ovos são todos dela, né? Esses aqui eu separei junto, ó, também são filhotes. Separei junto com esses ali, mas só que eles já tá bem adiantado. Essa aqui igual tá terminando de cruzar, ó, mas ainda não botou, pessoal. Ó, ainda tá arrumando o ninho, né? Tá arruindo o ninho bastante, ela lá. Mas ainda não colocou ainda, né? Esperar aí pra ver se vai botar ou não. A outra novidade é esse casal aqui, ó. O Texas, com aquela fêmea das asas mais escuras.
Eu vi que eles estavam cruzando, né? Teria que eles estavam cruzando. Ela deve estar perto de botar ou já botou, deixa eu ver. Já botou um ovo. Esse casal, achei que não ia botar. Mas demorou, mas botou. Essa fêmea aqui é filha dessa fêmea, filha dessa fêmea aqui, ó. O macho tá lá dentro cuidando de um filhote, não, tá aqui no canto aqui, ó. Só deu um filhote, né? Um filhote só. Pessoal, por que eu deixo esse milho aqui? Eu percebi que ele fica cruzando esse milho aqui, é, já seco, e não bate na fêmea, né? Esses casal aqui, eu tô com um probleminha que eles estão muito fogosos. E eles acabam batendo a fêmea. Esses dois aqui eu deixei porque eu vi que eles ficavam intercidos aqui com um pedaço de milho, sabugo de milho. E parava de bater na fêmea, né? E tá dando certo. Aqui aquele outro machinho pulvozinho na cor com aquela fêmea Texas. Deixa eu ver se ela sai. Ela tá começando a entrar no choco, pessoal. Botou dois ovos já. Né? Não saiu. É, botou dois ovos aí, esperar aí, né? Aqui aquele fulvozinho também com aquela Texas. Deixa eu ver se ela sai. Essa aqui é mais fácil, sabe? Vou contar aqui, ver se ela sai. Esses ninhos aqui abrem ao contrário, pessoal. Fica com medo de abrir, olha. Tá, olha como é que ela tá cheia, pessoal. Ela tinha botado um ovo, né, ontem. Eu não sei se botou mais. Eu olho todo dia aqui, os meus casais aqui, né, se tá tendo alguma coisa. Eu percebi que essa fêmea aqui, ó, ela tá jogando o filhote pra fora do ninho, né? Eu já tirei dois filhotes aqui. Um ela matou. E ela tá jogando o filhote pra fora do ninho, né? Porque ela deve estar já cruzando. E era aquela fêmea que mata, pessoal. A primeira ninhada ela não matou. Mas essa ninhada aqui ela tá começando a bater. Só veio um Texas da cor dele aí. Né? Se eu abrir aqui ela sai voada. Eu não vou abrir, que eu perdi ela já semana duas vezes. Saiu, né? E eu tive que pegar ela aqui. Aqui é outro casal ADH fêmea Texas, ADH com macho fulvo na cor aí, ó, malva. É bem novinho, mas já estão em postura já também. Já tá entrando no ninho aí, assim foi eu que fiz aí com caixa, né, aquelas caixas de verdura. Peguei, aproveitei e fiz esse ninho. Aqui tá um casal macho Texas canela aí com a fêmea fulvo, opalina, né. Estão começando a se acasalar, né? Aqui tá outro casal que eu não vi acasalando, mas eu já vi ele cortejando bastante ela. Só que eu não vi eles ainda acasalando, né? É um dos que eu não vi ainda aqui. E esse aqui também eu não vi, pessoal. Esse Texas aqui, eu vi ele cruzando o puleiro. Aqueles periquitos meio perdidão, né? Fica cruzando o puleiro. Esse aqui tá sem o ninho, que eu não tenho ninho ainda pra botar nessa gaiola aqui, ó. E eles ainda estão sem ninho, né? Esperar aí pra ver se eu faço um ninho aí, se eu, o que eu vou fazer. E aqui tem um filhote, algum dos filhotes aí. É, e alguns asas claras violetas aí, né? Estão bem bonitos, pessoal. Como é que tá essa fêmea ali mesmo? Ela é mais velha deles aí. Tá pronta. Só que não é mais minha, não vou botar pra reproduzir, né? E aqui tá aquele Texas, só aquela fêmea. É ADH, né? Tá cuidando aí do filhote, ó. Desse filhote vieram dois rendados. Dois rendadozinhos, ó. Né? E veio um Texas opalino. É celeste. E aqui tá o machinho que a fêmea morreu, né? Cheguei aqui, tava morta. Limpei aqui. Ele tá cuidando do filhotinho, mas eu tô ajudando na patinha, pessoal. Eu percebi que ele não está cuidando bem deles, né? Ó, pode olhar que o papinho não tá tão cheio. Só tá um pouquinho que eu dei comida de manhã. É, daqui a pouco eu vou dar de novo. E ele não tá cuidando bem. Ele está cuidando, né? Mas não muito. Você vê ele vir aqui, ó. Quando eu abro aqui, ele vem pra ver o que é. Não sei se ainda não veio. Quando eu abro aqui, ele... Olha lá, ó. Já vai vir. Ó. Vem curiar. Mas não dá comida para os filhotes. Não sei o que, que é isso. Curia, mas não dá comida. E é isso aí, pessoal. Espero que tenha gostado do vídeo aí. Quem gostou e foi inscrito aí, já se inscreva no canal aí, né? Ative as notificações aí para ter vídeo aí sempre que eu lançar aí. Se possível, dá aquela comentada no canal aí. E não esqueça do like, pessoal. O like é muito importante para o crescimento do canal aí também. É isso aí, valeu, fiquem com Deus, até o próximo vídeo aí.